Para aumentar ou diminuir o som de um colega ou professor, clique no ícone Configurações de voz na lateral esquerda da sua tela. Aparecerá uma lista com todas as pessoas ao seu redor. Passe o cursor do mouse sobre o nome da pessoa que deseja ajustar o volume, clique no ícone I e em seguida ajuste o volume para mais ou para menos. Você também pode ajustar o volume da pessoa passando o cursor do mouse sobre o avatar, clicando no ícone I e ajustando o volume para menos ou para mais.